Hello, pessoas, hello, guys. Réveillon chegou, então vamos embora ali ver a queima de fogos em Cacilhas, Setúbal, Portugal. É, a gente tudo caminhando aí, ó, em rumo à queima de fogos em Cacilhas. O show começou às 10h30 e a gente vai ver a queima de fogos. É, já estamos bem pertinho da hora de virar o ano, falta mais ou menos 15 minutos e a gente já chegou realmente em cima porque a gente queria ver somente mesmo a queima de fogos. Simbora com a gente. Vai ser pra cá, pra cá. Vamos aguardar.